Galera, sou Matheus Caseirão, fui convidado pela TV Assembleia, do programa Instante, para vir andar de wakeboard aqui no Paradise. Meu amigo, vai ser loucura. TV Assembleia, o que liga você? Vem com a gente. Galera, aqui é top, um ambiente familiar para você vir com sua criança, tem uma banda ao vivo tocando, tem bebidas, tem tiragosto maravilhoso e tem um desafio para você andar ali de wakeboard. Vou chamar aqui meu amigo Ciro para falar mais aqui desse ambiente espetacular, pertinho de Teresina. Meu amigo Ciro, tô vendo aqui que todo domingo e sábado lotado aqui, vou pro desafio, o que você me diz, o que eu tenho que fazer ali? Tudo bom? Matheus, é o seguinte, o wakeboard é um esporte bem tranquilo, né? A gente tá vendo aqui no parque como é que tá sendo a situação com a galera andando e tal. Não precisa se preocupar, a gente vai dar todas as instruções ali pra você. É só usar todos os equipamentos de segurança, capacete, colete e ter muita coragem pra andar. O mais é só isso. Pois é, a ideia do programa é tirar a gente da rotina. Eu nunca imaginei andar num negócio desse, então eu tô assim super ansioso. Eu acho que com suas dicas vou conseguir... ter êxito no que a gente vai fazer. O que você acha? A gente tem iniciante todo dia, então você será apenas mais um. Vamos conseguir, com certeza. É só ter um pouquinho de paciência e dar certo. Galera, fica ligadinho aí, vem com a gente. TV Assembleia, o que liga você. Vamos lá. Rapaz, eu tô vendo ali que já tem um ali, um atleta ali, e o cara é profissional. Vou ver se eu pego aqui alguma dica com ele aqui, olhando aqui. Ciro, cara, como é que funciona isso aqui? Eu tô vendo que tem uns equipamentos de segurança aqui, que é obrigatório, lógico. E pra um gordinho iniciante que nem eu, o que você acha que... O que é mais importante que eu tenho que fazer? Bom, Matheus, é o seguinte, todos os equipamentos de segurança aqui são pra você realmente começar no esporte e ajudar você a ter a sua segurança no lago, né? Então a gente proporciona todos os equipamentos aqui pra todos os iniciantes. Então, o capacete é para evitar que você tenha algum acidente na cabeça. O colete lhe ajuda a flutuar. Você falou que é gordinho, mas não vai dar tudo certo, não se preocupe, entendeu? Então, essa sua prancha, eu utilizava essa prancha aqui, ela tem um padzinho. Isso aqui que é o pad. Por quê? Para você que é mais fácil, porque ela vai botar o pé aqui e quando você cai na água, ela vai sair. Você não vai ter dificuldade para virar, né? Então, vamos tentar aqui te ensinar aqui dentro, fora da água mesmo. Você vai botar o colete, o capacete, entrar dentro da água e vai pegar o chinelinho aqui, ó. Desse jeito, botar no pezinho aqui. Nessa posição. Certo. E lá em cima, você tá vendo aquele cabo de aço lá? Aquela tem uma manetezinha que é onde ele tá segurando aquela pessoa que tá andando. Ele segura assim nessa posição, o joelho sempre flexionado, os braços por fora e ele vai, e o operador lá em cima vai começar a te puxar devagarzinho. O segredo é não puxar para trás. Só é esse o segredo. Ele vai começar a te levantar devagarzinho, você vai começar a ir. E aí sempre quando tem uma força puxando pra frente, o ser humano quer botar uma força puxando pra trás, pra igualar. Mas é o errado. Aqui não. Tu deixa ele te levar. Aí depois você escolhe uma base. Ou a direita atrás ou a esquerda atrás. Isso aí você vai escolher. Eu acredito que a direita pra mim vai ser melhor pra frente. Então pronto. Pelo que eu tô analisando aqui. Não tem certeza. Eu vi que tem uns obstáculos ali que iniciante nenhum pode passar por ali porque pode ser perigoso, né? Pois é, os obstáculos são feitos pra galera já que já anda já há um tempo, né? Até a prancha é diferente. Essa prancha, por exemplo, ela aqui, ela tem uma quilha. Essa quilha aqui é a quilha que ajuda a lhe direcionar pra onde você quiser ir, né? Então se você botar força com o dedão, você vai pra frente. Se você botar força com o calcanhar, você vai pra trás. As pranchas dos profissionais, ela não tem essa quilha. Pra quê? Pra você passar no obstáculo, entendeu? Então isso aqui gera, é o equipamento só pra iniciante. Cara, eu tô vendo aqui que se eu me der bem, eu vou viciar nesse negócio. Vou querer vir todo final de semana, porque aqui é um ambiente familiar. É bem legal, eu vejo que tem um tiragosto, eu pedi até um filezinho com fritos ali, show de bola. Tem
um ambiente legal para criançada, tem brinquedo. E aí convida a galera aí para vir conhecer aqui. Galera, o Paradise já tem 3 anos, a gente foi o pioneiro aqui no wakeboard no Piauí. Fica a 7 km do Balão do Aldebaran, na Estrada de União, para quem não conhece. O Instagram é Paradise Cable Park, sigam, acompanhem. Tem todo, a gente movimenta sempre e temos bandas, às vezes tem uma divulgação com os jogos, tem os campeonatos, então é só ficar ligado que a gente está divulgando sempre. Então, galera, fica ligado aí que Matheus Caseirão vai já subir nessa prancha aqui. Vem com a gente, programa Instante, fica ligadinho na TV Assembleia, papai. É nóis. Bem, galera, já tô aqui equipado. Você pode ver que o equipamento ficou bem acolchado, né? Porque esse meu colchão aqui. Vamos ver o primeiro gordinho aqui de hoje aqui andando aqui. Meu amigo Ciro aqui já tá nas instruções aqui. Vamos lá. Cai na água. Só ter um cuidado na hora de descer. Pode cair aqui. Meu amigo Ciro, você viu que eu fui aí, fui bem. Bem demais, meu amigo. Para a primeira vez, iniciante, indo e voltou, tranquilo. Me lembrou das instruções, que é o necessário, né? Se posicionou bem, foi isso aí, cara. Cara, eu lá no meio, quando eu fui chegando lá, na hora de voltar, eu fiquei lembrando de tudo que tu me falou. Agora, o que eu quero saber, o Piauí quer saber, como foi que tu teve essa ideia, meu irmão, de trazer essa coisa tão bacana para cá? Cara, aqui no Brasil a gente já tem uns cable parks, né? A gente é o segundo do Nordeste, tem o Colosso, que é nosso vizinho aqui em Fortaleza, tem o Sunset em Goiânia, tem o Naga em São Paulo. Mas a ideia mesmo foi visitando esses lugares. Eu acho que Teresina precisava ser prestigiada, né? Terra quente e tal, um lagozinho desse pra tomar um banho. Acho que sempre é bom. Cara, eu estou surpreso comigo mesmo, porque eu pensei que eu não ia conseguir. Programa Instante. Eu cumpri o desafio. Foi top, não teve negócio de ensaio, fui de primeiro e já foi. E até ele me aplaudiu aqui. O que que tu achou do meu desempenho, meu irmão? Foi show, Matheus. Parabéns, cara. Ó, parabéns mesmo. Tamo junto, papai. Um abraço, bom ter você aqui. TV Assembleia, tamo junto, viu? Valeu.